O fim de semana com dose dupla de ciclocross já começou. Este sábado, nem a chuva nem o vento impediram que se fizesse a festa em Oliveira das Mães, nesta que foi a segunda prova pontuável da Taça de Portugal de ciclocross Credibum. Rafael Sousa e Ana Santos mostraram a sua supremacia e venceram esta segunda etapa da taça em elites. Pista bem molhada, Rafael Sousa apanhou lance e conseguiu passar à frente de Mário Costa, que aguentou firme as primeiras voltas. Rafael Sousa conseguiu liderar depois a prova, acabando mesmo por ser o primeiro a cortar a meta e a garantir assim a liderança do ranking da taça. No geral correu bem, tive boas sensações e consegui gerir bem o meu esforço, então tirei um balanço positivo de toda a corrida e deu-me um bom resultado no fim. Tive algumas dificuldades em subidas íngremes, não tenho assim a perna muito grande, então gostava-me de subir algumas subidas, então acho que foi essas as zonas que passei mais dificuldade, mas depois conseguia arranjar alguns sítios onde pousar melhor os pés e consegui passar essas dificuldades. Ao pódio de elites masculinos subiu Rafael Sousa em primeiro, Mário Costa em segundo e João Cruz em terceiro. Femininas, Ana Santos destacou-se das demais desde a primeira volta. Aguentou firme e conseguiu ser a primeira a passar a meta. Revelou estar feliz com a sua vitória e espera repetir o feito já amanhã em Vouzela. Senti-me bem, gostei muito também do circuito, muito ciclocross, muita lama, muito duro, engraçado e aproveitei simplesmente a bicicleta e, acima de tudo, desfrutei. Aproveitar esta modalidade que é diferente e de transição do XCO, tornar-me outra vez, revalidar o título de campeã nacional e fazer o máximo de provas que conseguir. Ana Santos ocupou o primeiro lugar do pódio, ficando também a liderar o ranking da taça. Joana Monteiro agarrou o segundo lugar e Isabel Caetano fez o terceiro. Entre os escalões mais novos em competição estiveram os júniores, tendo sido João Fonseca e Margarida Vasconcelos os vencedores. João Vigário e Rita Fontinhas lideraram na categoria de cadetes. Carlos Silva e Inês Fonseca subiram ao primeiro lugar do pódio em juvenis. Já em Master 30 masculinos, a liderança foi assumida por Augusto Midão e na categoria feminina foi Ana Barata quem levou a vitória para casa. Virgínia Moreira e Rogério Matos foram os vencedores em Master 40. Já em Master 50, Natália Mendes e António Passos lideraram esta segunda etapa da taça. Joaquim Pinto foi o vencedor em Master 60. Segundo Hélder Simões, vereador do Desporto da Câmara Municipal de Oliveira das Demais, eventos como este de ciclocross são uma mais-valia para o seu município. Para o município de Oliveira das Meias é uma enorme satisfação acolher hoje aqui esta prova da Taça de Portugal de Ciclocross. Fazemos um balanço extremamente positivo. Tivemos aqui hoje a praticar esta modalidade mais de 200 atletas e o balanço que nós já recolhemos da parceria que fizemos com a Associação de Cicloturismo da Beira do Litoral e com a entidade de Sportage do município de Oliveira das Meias que connosco colaborou na organização. É um balanço extremamente positivo. Obviamente que há aspectos que teremos que corrigir para futuras edições, mas cá estaremos em 2024 para melhorar a capacidade organizativa e continuar e solidificar esta prova no panorama do calendário a nível nacional. Para os amantes do ciclocross, este fim de semana ainda não fica por aqui.
Amanhã, o espetáculo irá continuar em Vouzela, onde se disputará a terceira etapa da Taça de Portugal de Ciclocross.